Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, porque por aqui tá tudo ótimo, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou fazer aquele vlog pra vocês, espero que vocês acompanhem, gente, e gostem. Botei aqui aquela roupinha basiquinha, ó, coloquei meu óculosinho. Hoje a gente vai dar um passeio em uma cachoeira, em família. Tá um pouco nublado, não sei se vai dar pra mim cair na água, porque tô um pouco ruim da garganta ainda. Mas se não der pra cair na água, pelo menos tá lá sentadinha na beira da água, né? Curtindo aquela brisa da água. Então vocês ficam aí no vídeo, vou levar vocês comigo. Se vocês gostarem aí, não esqueça de dar aquele like, curtir, comentar, compartilhar. Se você for novo ou nova aqui, caiu de paraquedas e ainda não é inscrito, se inscreva. Ativa o sininho das notificações para vocês não perderem nenhuma notificações do YouTube aqui quando eu postar, tá bom, gente? Bora deixar de conversa, bora lá pro vídeo. Meus amores, já tô aqui por casa, cheguemos, graças a Deus. Agora eu vou fazer aquela sopinha pra gente tomar, pra poder aquecer mais o corpo, já que o tempo hoje tá um pouco friozinho. Vou contar pra vocês, não tomei o banho. Não tomei o banho, pois a água tava muito gelada. Eu coloquei o pé na água, mas vi bem gelada, não tomei. Preferi não arriscar, porque eu saí recentemente de uma virose e ainda tô com a garganta um pouco ruim, então preferi não arriscar, mas foi ótimo, se divertimos bastante, graças a Deus, resenha em família, né? Fiquemos tudo lá sentados e os outros lá tomou banho, mas eu não preferi não arriscar.
Então agora eu vou fazer aqui aquela sopinha maravilhosa para poder eu tomar à noite. Então bora lá, gente, me acompanhar eu fazendo a minha sopa. Bem gostosa. É o povo, como hoje tá um friozinho por aqui, tá chovendo, tá um friozinho gostoso. Preparei aqui uma verdurinha para mim fazer uma sopinha, né, pra gente jantar à noite, que já é tarde por aqui. Vou lavar essa loucinha. Já cortei aqui também cebola e alho, tomate e cortei uma carninha para poder colocar dentro, né, gente? Porque eu queria fazer ela só com verdura, mas vou colocar essa carninha dentro para poder dar mais um saborzinho. Vou descascar aqui. Como vocês descascar aqui, deixei para mostrar para vocês. Vou colocar um chuchu, 2 cenouras e 2 batatinhas bem enormes, porque aqui quando ela cozinhar, como eu não quero colocar caldo de feijão, aí eu vou e tiro um pouco da batata e bato no liquidificador com caldo e jogo dentro. Aí fica um caldinho bem grosso, sabe? Uma sopinha bem cremosinha, uma delícia.
Gente, voltando aqui para finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham assistido e gostado. Se vocês gostou, deixa o like aí mais uma vez. Se você não for inscrito, se inscreva. E muito obrigado por me acompanhar. Quero agradecer os novos inscritos que estão chegando por aqui. Que Papai do Céu abençoe cada um de vocês. E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!